Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, mais um corte no nosso modelo Simão. Dá uma olhada no cabelo dele. Cabelo chique, só que está sem corte. Simão, você quer ficar mais bonito, Simão? Primeiro, nós temos que analisar o rosto do nosso modelo. Dá uma olhada. Dele é um triângulo invertido. Deixa eu procurar aqui. Ó, ele tem a testa bem longa, olhada lá no canto da orelha, lado direito, lado esquerdo, o queixo bem fino, tá vendo? Então esse o rosto dele é triângulo invertido. Pessoal, hoje eu vou fazer um corte diferente. Da outra vez, eu trabalhei um moicano disfarçado, que era mais que um degradê do que moicano. Hoje eu vou fazer um fade moicano. Quem conhece esse corte? Alguém já viu um fade? Vou trabalhar aqui a lateral fade, na parte de trás também, da nuca. E vou deixar o meio. Eu vou começar com a máquina, que é o Paint 2, para fazer a marcação. E depois vou passar um e tirar a marquinha que ficar, tá bom? Na parte superior vou trabalhar na tesoura. Pessoal, se você gostar do vídeo aí, compartilha, ativa aí o sininho para vocês receberem o nosso material. Lá tem bastante técnicas. Tem vídeos novos. Entra lá, pessoal. Ou mãos de tesoura. Um pouquinho só. Vamos começar. Começar com a 2. Tem alguém de plantão aí? Algum barbeiro? Algum cabeleireiro? Tem? Então dá um salve aí para eu começar aqui. Sempre eu começo o corte na pontuação 1, que é na nuca. Como vai ser um fade moicano, eu vou trabalhar a pontuação 1, que é o primeiro ponto, só que na lateral da pontuação, olha só. Vou começar aqui nessa lateral, começar com o pente 2, fazendo uma curva como se fosse uma meia lua, olha só. Vou fazendo essa curva. Já vou trabalhar o segundo ponto, já fazendo essa curva, trabalhando o segundo ponto. Então, lado esquerdo, vou subir bem a máquina 2. Geralmente eu coloco o dedo polegar, eu apoio o dedo polegar para não passar do ponto. Olha só, aqui está. Vou fazer a continuação aqui, ó, do ponto 2, que é o segundo ponto, usando o dedo polegar como apoio. Deixa eu fazer um pouquinho mais, assim. Olha só, pessoal. Esse corte é muito legal, um corte bonito. No final, vocês vão entender aí como eu vou trabalhar começo, meio e fim. Olha só. Já passei o pente 2. Lado esquerdo. Tem uma criança aqui, ó. Agora, segundo ponto, vou trabalhar lado direito, fazendo uma meia lua. Ó, o dedo polegar servindo de apoio. Vou até na frontal. Vou voltar no mesmo ponto. Lado direito é o terceiro ponto, pessoal.
acabei de passar o pente 2, que é o pente 2, está com a alavanca normal. Agora vou passar o 1,5, que é esse branquinho, o pente especial, 1,5. Vamos lá. Primeiro ponto na nuca, já fazendo a continuação no ponto 2. Vira um pouquinho só. Esse é aquele pente especial, 1,5. Para não ficar marcado, eu já vou despassando com a 1,5. Depois eu vou passar 1 na parte inferior. Ó, o segundo ponto. Agora no terceiro ponto. Eu começo de cima para baixo, pessoal. Passando a máquina mais alta, depois vou diminuindo. Fica mais fácil para fazer esse corte. Tem pessoas que gostam de começar de baixo para cima, não tem problema. Cada um tem a sua técnica, cada um tem o seu jeito. Mas é isso aí. Trabalhei o terceiro ponto junto com o primeiro ponto, que é a nuca. Passei 1,5 especial, alavanquinha normal, ó. Agora eu vou passar a 1. Vamos lá. Pontuação 1. Seguindo com a pontuação 2. Vou passar o pente 1 agora. Já vou passando. E vou tentando disfarçar o máximo aí que der. E depois eu vou tirar a marca. Estou passando a 1, pessoal. Sempre jogando a ponta do pente para fora. Para não ficar marcado. Agora eu vou regular. Ó, deixar a 1 mais alta a alavanca. Para tirar essa marquinha que ficou. Fazer essa conexão aí. É, da 1,5 para 1. Ó, eu vou trabalhando, não vai ficando marca nenhuma. Olha só, já vai saindo toda a marquinha. Vou trabalhar o ponto 3 agora. Número 1, alta. O ponto 1 com o ponto 3. Pessoal, compartilha o vídeo. Manda joinha, dá um alô, dá um salve aí. Você que gostou do vídeo, que está gostando, compartilha. Você que não gostou, compartilha também. Você que achou interessante o corte aí, vai mandando aí um joinha aí, porque eu vou ser sincero para vocês. Eu gosto muito quando alguém se manifesta. Olha só. Estou passando a 1. Já tem internauta perguntando a marca da sua máquina.
Ó, passei a 1 alta, agora não, a 1 baixa, agora eu vou passar alta. Vou puxar a alavanca, tá vendo? A marca da minha máquina é o UAU, né? UAU, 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 UAU. Vamos lá. Eu vou passando, tirando a marca. Pessoal, eu gosto de já passar o pente já tirando a marca. Para não assustar o cliente. O cliente já olha no espelho e não vê aquela marcona. Aí já olha, já fala, caramba, tá bem suave. Isso aí. Ó, passei a 1. Agora eu vou finalizar com a 2 de novo. Vou pegar 2. Pente 2. Está aqui. Pente 2. Baixa. E vou finalizar. Eu vou usar o dedo polegar. Tá vendo o dedo polegar? O dedo polegar é para apoiar o pente. Não passar do limite. Olha só. Pessoal, vai compartilhando o vídeo aí para ajudar outros barbeiros, outros cabeleireiros que gostam aí de técnicas novas ou aprender. Você que já sabe, vai pegar alguma coisinha diferente, eu tenho certeza absoluta. Você que está começando agora na profissão, segue o passo aí da matemática do corte, que não tem como errar, tá bom? Pronto, agora eu vou trabalhar a parte superior. Mas nós estamos aqui também com o modelo mirim aqui bagunçando aqui dentro do espaço. Então quando vocês ouvirem um pss, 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 já sabem o que, que é. Agora eu vou deixar um pouco a máquina do lado, olha só. E vou fazer na tesoura. Olha só. Tá vendo aí? Agora vou tirar um pouco das pontas da parte superior, trabalhar com a tesoura fio a laser. Vamos lá, pessoal. Olha só. Ó, vou colocar os meus dedos em linha reta. Vendo, pessoal? Fazer devagar para vocês. Na horizontal. Não vou curvar os dedos, ó. Vou trazer da frontal até o topo, linha reta. Abaixa um pouquinho sua cabeça, assim, isso. Ó, até no topo, parei, esse é o ponto 4. Agora o ponto 5, do lado direito da frontal. Vou curvar um pouquinho os dedos. Ó, vou curvar um pouco. Um pouquinho mais. E vou trazer até a frontal. Ó, parei. Agora, o sexto ponto. Lado esquerdo, Isaac, do ponto 4. Isaac. Lado esquerdo, do ponto 4. Não. Sai daí. Sai daí. Isaac. Olha só. Fica retinho. Olha pra câmera. A sua luva preta. Pronto. Eu trabalhei o ponto 6, o ponto 7 já foi porque é o moicano. Agora eu vou trabalhar o nono ponto, fica mais ou menos nessa direção, ó, fazendo essa conexão da parte superior com a inferior. Eu vou fazer uma curva seguindo a mecha guia da parte superior. Tá vendo a mecha guia? Legal?
agora eu vou trabalhar com a tesoura desfiadeira. Essa tesoura é a tesoura fio a laser. Agora eu quero trabalhar com uma tesoura desfiadeira. Ó, como o cabelo dele é um pouco crespo, ele tem muito cabelo, eu vou trabalhar na diagonal, ó, na diagonal, direto no couro cabeludo, já fazendo essa texturização, ó. Viu? Na diagonal. Tô tirando todo o volume do cabelo dele, direto no couro cabeludo. Trabalhei a diagonal aqui, ó. Olha só. Agora eu vou fazer a diagonal do lado esquerdo. Se você consegue visualizar. Ó. Diagonal lado esquerdo. Direto no couro cabeludo, pessoal. Senta assim. Eu vou bater na sua bunda. Pronto. Os dois lados, tá vendo? Agora eu vou trabalhar o meio. Começar pela frontal. Vou até o topo. Trabalhei o meio, tirei bastante o volume. Agora eu vou trabalhar o nono ponto aqui, ó, nessa região do topo, na diagonal. Esse lado. Do outro lado. Também na diagonal. Pegou o fio aí embaixo, tá? Entendi. Pronto. Agora eu vou mostrar quanto cabelo sai. Olha só. Quanto cabelo sai. Isso aí. Pessoal, por que um fade moicano? Porque geralmente os moicanos são muito marcados. É, talvez o cabeleireiro, o barbeiro, passa um até em cima e já fica aquele cabelo marcado na máquina e só deixa aquele meio. Igual o cabelo do Neymar, lembra? Cabelo bem marcado. Esse aqui não, ó. Eu comecei na 1. Depois a 1,5 e depois a 2. E trabalhei esse disfarce, tirei essa marca que fica no corte. E agora eu vou fazer o acabamento e fazer uma escova para vocês entenderem um penteado como fica o corte. Fica maravilhoso. Vou trabalhar a franjinha dele também, ó. Vou dar uma desfiadinha só, direto no couro cabeludo. Olha lá, ó. Viu? Não fica marcado, ó. Pronto. Agora eu vou fazer o acabamento. Acabamento eu gosto de fazer primeiro na maquininha. Vou mostrar aqui. Olha só. Eu vou seguir o formato do corte. Simão, tira um. Ó, vou seguir o formato do corte. Eu faço uma linha mais inclinada. Lado esquerdo. Agora lado direito.
Olha só, trabalhando o formato do corte. Agora eu vou fazer a frontal com a maquininha e depois eu passo a navalha. Não se mexe agora. Como o corte é um triângulo invertido, eu vou trabalhar também a costeleta mais inclinadinha, a costeletinha dele, ó. Fazer uma linha mais inclinada. Do outro lado a mesma coisa, ó. Peraí, mexe mais um pouco. Não se mexe. Fazer de bico. Isso aqui é só para marcar. Agora eu vou trabalhar com a navalha. Pessoal, na verdade, eu não gosto de fazer corte marcando a testa. Por quê? Você faz um corte marcando a testa, aí com uma semana já começa a crescer e fica muito feio. O cliente, ele não tem tempo para ficar toda semana indo no barbeiro ou no cabeleireiro para o cabeleireiro fazer a testa dele com a navalha, entendeu? Então eu prefiro não fazer. Eu só trabalho a parte da nuca e também as lateral. Agora essa testa eu não faço, tá bom? Eu vou mostrar para vocês que vai ficar bem natural depois que secar e tudo mais. Vou passar aqui um produto. Geralmente na barbearia moderna, a garotada nova que está aprendendo está fazendo muito essa marcação na testa. Mas não é todos os clientes que gostam. São poucos que gostam. Não. Agora, vou fazer o acabamento. Trocar a minha navalha aqui, pode? Trocar. Pessoal, é isso aí, ó. Eu gosto de limpar na mão, então eu uso uma luva. Essa luva seria uma máscara para eu limpar a minha navalha, tá bom? Espera aí. Não se mexe agora, viu, Simão? Ó, eu faço uma curva, Simão. Estou fazendo a mesma linha do corte na costeleta. Vamos ver se não se mexe. Papai, ajuda, papai. Do outro lado. Papai, ajuda. Papai, esse outro modelo aqui é com essa dor. Ajuda, papai. Vê se você consegue. Ajuda, papai. Ei, modelo conversador. Ajuda, papai, ajuda. Senta. Ó, a mesma linha do corte. Ajuda, papai, ajuda. Uma linha mais inclinada. Ajuda, papai. Aí. Isso aí, agora eu vou fazer a parte de trás. Abaixa a cabeça e pronto. Só já estou finalizando. Vou mostrar para vocês o que é um fade de moicano. Toninho, mas esse corte é moicano.
geralmente o moicano ele é mais marcado. Esse aqui não. É bem disfarçado. Nem marcação na frente eu não fiz. Pronto, agora eu vou secar para vocês verem. Finalizar com a pomada. Olha só, pessoal, o corte está saindo. Está finalizando. Isso. Parabéns. Isso. Pessoal, eu vou dar uma dica para vocês aí. Vocês barbeiros, cabeleireiros que estão online. E eu gosto muito daqueles cortes marcados que o pessoal faz. Só que é uns cortes que rapidão, uma semana, já começa a crescer a parte da testa e fica muito feio. Então eu acho que nós temos que trabalhar de uma forma que o cliente consegue arrumar em casa, entendeu? Porque o cliente ele gosta de vir no salão, fazer o corte e arrumar em casa, porque não é todos os dias, toda semana, todo mês que ele está disponível lá para estar uma hora, meia hora na barbearia ou no salão de beleza, tá bom? Então isso é uma dica que eu dou para vocês. Olha só, eu não trabalhei a testa dele, não trabalhei, tá vendo? Ficou um corte legal, ele pode pentear para frente. Vou mostrar a lateral do corte. Olha só, vou tirar essa capa para ficar mais bonito. Olha só, a lateral do corte, um fade moicano sem marcação. Olha do outro lado. E é um corte fácil de usar em casa. Se ele não quiser escovar, ele pode só deixar assim seco, passar um gel, passar uma pomada. E aqui está o corte. Tá bom, pessoal? Se você gostou, compartilha o vídeo. Você que não gostou, compartilha também. Você que não está inscrito no canal, se inscreva. E aí ativa o nosso sininho para você receber todo o nosso material. Eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? Pessoal, estou muito feliz. O canal está bombando. E eu peço para você aí, ó, compartilha e ajuda os amigos. Um abraço, até mais, até a próxima.